Então a gente pode perceber uma coisa, depois a gente vai comentar, mas a gente pode perceber uma coisa que eu queria lembrar. A arte da não resistência. O que acontece quando tu não resiste a nada? Há uma dor no corpo ou uma dor na mente. Os dois tipos de dores que nós temos. Só esses dois. Uma dor no corpo, um sofrimento no corpo, um sofrimento na mente. O que acontece quando a gente não faz absolutamente nada com isso? Parece estranho, né? Porque nos ensinaram a fazer. Nos ensinaram a gente ser inimigo do corpo, inimigo da mente. Mas como pode nos ensinaram isso? Porque sempre que surge alguma coisa, a gente sempre se põe a fazer alguma coisa para que aquela coisa vá embora o mais rápido possível. E é aí que a gente se gruda na coisa. É exatamente aí que tu te cola no lixo. O que que acontece quando a gente não resiste a nenhuma coisa do corpo e a nenhuma coisa do pensamento? Uma coisa muito espetacular. É como se cada vez que a gente tivesse que fazer alguma coisa, a gente sai para fora. Então, a manutenção do teu ego, da tua mente, é feita graças aos comandos que todo tempo, toda pessoa está fazendo para impedir ela, que quer que seja, que aconteça naturalmente. Eu não tenho isso aqui para mim, ninguém me ensinou. Agora, me ensinaram a fazer isso para os outros. É extremamente simples, mas requer uma disposição. E eu digo qual é a disposição. A disposição é uma pequena disposição de morrer naquele momento. Tipo assim, eu vou morrer de dor. Ok. Vamos ver como é que é isso. Vamos ver como é que é morrer de dor. Vamos ver como é que é esse negócio. Mas amorosamente, vou olhar isso amorosamente, aberto, com aquela observação da consciência que a gente sabe, a observação da consciência sem julgamento, sem interesse, e por isso que eu falei vazio sem intenção. O que acontece quando te torna o vazio sem intenção? Todas as coisas continuam a funcionar exatamente como são. A diferença é que essa postura te põe em contato com o reconhecimento básico de ti como consciência, como vazio. Porque cada vez que tu faz e que tu quer fazer alguma coisa, tu está indo em direção a uma construção. E essa construção exige que a consciência se exteriorize e vá para fora e se misture com os objetos. Objetos os quais a mente quer uns e não quer outros. E quando acontece de estar algum objeto na tua frente, seja pessoa, seja situação, que tu não queira, tu tem que fazer alguma coisa, tu te cola. Então a arte de não fazer nada é a mesma coisa que a arte da não resistência. É difícil porque a gente não foi treinado nisso. A gente aqui no Ocidente foi treinado a fazer, fazer, fazer. Dá dor de cabeça, não espera, toma aspirina logo.
Não espera. Espera que passe. Tem uma coisa. Vocês lembram da historinha? Tudo também passará. É muito interessante. E essa historinha tenha sido criada por sábios, porque um rei esperava abrir os portões da alegria quando ele tivesse triste. Mas ele também queria abrir os portões da tristeza quando ele tivesse alegre. Ele queria uma coisa assim. E ele encomendou dos sábios algo que pudesse fazer com que ele tivesse isso. Então os sábios mandaram para ele um anel escrito: tudo também, isto também passará. Ou seja, quando ele estiver alegre, talvez ele fique até um pouquinho triste. Oh, isto também passará. Quando ele estiver triste, ele vai ficar alegre. Oh, isto também passará. Que coisa, hein? Os caras criaram isso. Olha, me dá uma coisa aí que faça a minha alegria virar tristeza e a minha tristeza virar alegria. Pode fazer isso por mim? Aí o mestre: ok, deixa eu fabricar isso aí. Uma semana eu te trago. Trouxe um anelzinho. Isto também passará. É uma chave. O Osho diz que muita gente se iluminou com essa chave. É uma chave. Tu pode usar ela em todo momento. Tu para, sim, te dá conta. Isso também passará. Pronto. Te solta. Te dá uma. Os ombrinhos ficam mais soltinhos. Tatuagem, né? Ó, verdade. Quem curte, é verdade. É uma bela tatuagem. Com certeza. Uma letra bem bonita para quem. Pá, show de bola. Boa lembrança mesmo. Vou falar pro João Tatu. Não, o Jeca trabalha com o João. A arte da não resistência. O que nós fizemos aqui? Basicamente, fizemos alguma coisa, fizemos uma respiração. Mas antes da respiração, basicamente, foi só um notar, um perceber. Como é que foi isso para vocês? Foi bom para ti? Excelente. O ambiente não ajudava em casa, não é a melhor coisa. Quem mais? Ah, é? Olha só. E bem na hora que tu narrava, o coração, a respiração, era o que eu estava sentindo. Só vendo aqui. Isso. Começou a falar e eu já estava percebendo o que estava sentindo. Interessante. E chegar um ponto assim, eu já notei que na meditação, quando tu traz teus olhos fechados, traz para cá, é muito diferente. Muito intenso. De olho fechado, às vezes parece que está viajando para baixo. Eu tento focar Ah, se aqui. funciona para ti, Relâmpago. ótimo. A gente tem que descobrir o que funciona, né? Não é para todos. Mas com a caminhada, eu acho que a caminhada vai revelando exatamente isso. Assim, no início a gente tem instruções, né? Então nos dão instruções, os professores, os mestres.
daqui a pouco tu vai substituindo as instruções por uma experiência que tu vai tendo com as instruções, né? E tu vai percebendo. Então, se tu percebe, se tu tem um bom professor, tu já sabe o que é meditação. Então, aí tu pode, na tua própria vida, perceber isso. O Osho disse uma coisa muito interessante, ele disse, eu criei tantas meditações, tantas coisas diferentes. Mas agora, isso ele disse poucos anos antes de deixar o corpo. Ele disse assim, eu passei anos e anos e anos trazendo para vocês todo tipo diferente de meditação. Eu trouxe todas as meditações que são possíveis, de todas as tradições espirituais possíveis da Terra. Mas todas elas têm algo que é o cerne, o eixo, o centro, aquilo que não pode ser esquecido e que tem em todas as meditações. E ele chamou de awareness, que traduzindo a gente pode falar em consciência. Então ele diz o seguinte, toda meditação, o núcleo dela é estar consciente. Então não importa do que tu está consciente. Não importa. Porque no fundo, no fundo, o importante é a consciência estar consciente. Tu está consciente? Pronto. É só isso. E quantas vezes tu puder fazer isso, breves momentos de consciência durante o dia. Que é a presença, né? Que é a presença. Está fazendo só aqui, sem. Que é. Isso. Exato. No início se pede breves momentos. De canudinho. Toma consciência de canudinho, assim. Não vai muito. Devagar. Sente. Sente. Eu vejo, assim, que uma das coisas principais que faz a gente aprofundar esse caminho é realmente a arte da não resistência. É o que faz aprofundar a tua meditação. Porque a gente já sabe, as coisas sobem e descem, mas tem algo que as observa. E o que observa a subida e a descida não sobe nem desce. E isso que não sobe nem desce está aqui. Quando? Quando fica vazio de intenção. Quando tu não tem medo da morte. Morte significa, para a maioria das pessoas, não fazer nada. Elas dizem assim, o que que vai acontecer quando eu estiver no caixão sem fazer nada? Elas nunca ficaram na vida, nunca, sem fazer nada. É bom demais. É que nem as pessoas dizem, a morte é um horror, mas todo dia a gente morre, dorme profundamente e acorda daquela morte. E diz ainda assim, ai, foi tão bom. Todo mundo gosta de morrer. Esses são os momentos. Então, a morte é deliciosa. E nós criamos toda uma história, né? Diz, fala, Cassio. Essa pessoa não voltar para dizer como foi bom, esse é o medo. Claro. Esse que tem medo. Esse que é o melhor. É. Tudo é um teatro. Tudo é um teatro. A maioria das pessoas não são exatamente como estão se apresentando para ti. Nem tu é exatamente o que tu está apresentando para os outros. É tudo um teatro. Então, se tu notar isso, o que não é um teatro é quem tu é. O resto é um teatro. Tudo é construção e demolição. Porque tudo que é construído vai ser demolido, mais cedo ou mais tarde. Isso eu achei concluído. A consciência é a manifestação dos fenômenos que são uma construção. Isso é uma construção. A gente trabalha ela como
mostrar o tempo inteiro. Né? Mente é isso. É o papel dela. É o papel dela. Eu achei muito interessante construir. É. Construindo tudo, pensamento, tudo, né? Construção de ideias, de conceitos, tudo, né? Uma construção. Aham. Interessante. Isso. Então, eu estava justamente falando disso. Se tu tem capacidade de ter presença, tu vira um bom ator, uma boa atriz na vida. A vida é isso. De vez em quando a gente tem que dizer. Vocês não notam que de vez em quando a gente tem que dizer umas coisinhas assim, mínima coisinha para uma pessoa, ela já dá um sorriso. Às vezes tu nem diz aquilo. Porque tu acha que é verdade, mas tu diz aquilo com o coração, mas tu diz assim, quer ver só, ó, pô, que custa dar um sorrisinho numa pessoa? Aí tu diz uma coisa para ela, tu elogia alguma coisinha até ela. Olha só, é tão singelo, tão... Então eu me lembrei de uma piada que o Osho contou, que eu estava vendo aqui nesse livro, só que é tão difícil que até eu guardei. Tão comprida, eu não guardo piada, não tem chance. Mas essa é bah, super difícil de contar. Vocês vão aprender rapidinho. Jesus estava na cruz, lá, todo pregado, todo, né? Mas, larari, lará, lará, lá, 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 cantando. E aí, Pedro chegou perto dele e disse assim, mestre, menos mestre. E aí, e ele lá, nem ouviu, plá, e assobiava e tal. Pedro voltou e disse assim, mestre, ó, baixa a bola aí, mestre. Saiu um pouco, se descuidou, lá estava de novo Jesus, lá cantando. Aí ele não aguentou, voltou. Mestre, pelo amor de Deus, para, os turistas estão vindo. Os turistas. Tu já pensou? É assim, é um teatro. Jesus não está sentindo nada, mas ele tem que estar lá. E assim, a gente muitas vezes, se a gente começar a perceber a viagem que é a mente, da alegria e da tristeza, então tu fica de lado e fica notando como é engraçado, até a tristeza, o choro, o desespero, de certo modo é engraçado isso. Eu me peguei uma vez uma coisa impressionante, tuf! Tu te pega o personagem. E aí é muito fantástico. Porque aí pela primeira vez tu entende aquilo que o Osho fala, aceite a ti mesmo, ele diz. Todo tempo ele diz isso. Mas a gente não entende, né? No começo a gente não entende. Aceitar a mim mesmo, como é que eu posso me aceitar? Viu só? É tão forte essa coisa da cobrança, da briga que eu iniciei hoje falando, né? Briga com o corpo e briga com a mente o tempo todo, que quando eu falo, pô, aceita. Parece nossa, uma parece um... Hã? Parece uma utopia. Parece uma utopia, uma coisa assim, fora do normal. Como é que tu vai aceitar a tua vida como ela é? Aí tu tem que dar toda uma volta, conversar com a pessoa, meses, às vezes, ela vindo aí, né? Até que, pá, é isso. Isso já é o primeiro, nem é o último, é a primeira coisa, mas a gente demora a se dar conta do básico. É, pô, aceita a tua vida. Não, eu tô com um problema danado. Esses dias chegou um discípulo, um mestre disse isso, eu tô com um problema danado, o mestre disse.
problemas não são teus, relaxa. Os problemas não são teus. E não são mesmo. Tanto que, quando a gente diz que um problema é meu, a gente está criando uma baita de uma história. Às vezes tu olha de um outro jeito, não tem problema nenhum. Tu acorda de manhã, nem tu lembra quem tu é. Quanto mais o teu problema. Então, tem vários momentos que o problema... Aí depois tu encontra ele de novo, volta. Então o recado é, não faz nada. Não faz nada. Mas te aproxima cada vez mais da presença, ao mesmo tempo. Não adianta não fazer nada. Ao mesmo tempo, esse não fazer nada implica... Está implícito o não fazer nada, o fato de tu perceber uma coisa que está sempre aí. E é por isso que tu não pode fazer a consciência, porque ela já é, ela já está aí. Tu tem que só descobrir, é descobrir, tirar coisa, tá? Tem excesso de descobre, descobre. Como é que foi para ti? Logo no início, assim, eu já estava bem tranquila, sabe? Só a perna me comichando, sabe? Sim, sim. Tirando isso, sim. Bem tranquila. Cortando a perna fora. Tirando a parte, né? Aí depois do sininho, aí que eu fui para a parte mais do soninho, sabe? Aquela. É, e na hora que eu caminhei, parecia que eu estava flutuando, assim. Ah. Foi muito diferente para mim caminhar. Aham. Você desviou o disjuntor, né? Parecia ser que todo meu corpo estava vibrando, sabe? Isso aí. É por isso que eu fiz a caminhada. Porque eu senti que estava assim. Eu senti que estava assim a energia. A minha estava, mas alguém poderia estar junto. Digo, vamos lá. Alguém vai aproveitar. E foi, né? É isso, é incrível. Eu gostei de caminhar assim. Gostou, né? Mas tu já tinha feito, né? Nada a ver. Pois é, que coisa incrível, né? Que coisa incrível. É que nem um monte de gente diz, pô, eu já me sentei para meditar, mas nada a ver com isso. Tipo assim, uma hora tu te dá conta o que é meditação, né? É, não é só sentar e ficar lá. Tem uma coisa diferente, é um... Tu cai aqui, né? Tua fofa. Tinha bem perto de mim. Ah, é? É. Foi muito alto, assim, pra mim. Sabe? Não sei se eu tenho simbologia, né? Ou não. Porque eu já ouvi algumas meditações que, guiadas, assim, e algumas têm o sininho em determinado momento, assim. Ah, sim. Mas sim. Não sei se é pra pessoa de novo. O sino. Ele tem o mesmo efeito do sempre alerta dos escoteiros. Claro, sempre alerta. Quem é que foi escoteiro aqui? E... É, mesma coisa, sempre alerta. É isso. De repente tu tá ali... Ah. Pronto. Bah, eu às vezes precisava fazer alto aqui. É, quando eu tô nos workshops, vai dar um zoom, zoom, zoom. Assim. Eu tenho que pegar forte. Ai, o pessoal se assusta. Engraçado. Eu lembro o fim do recreio no colégio. Também. Também. Pô, mas se o recreio fosse tão delicadinho assim, seria um recreio do mosteiro, né?
Olha só. O Zen não é um caminho. Consequentemente, eles chamam o Zen de o portão sem portão, o caminho sem caminho, o esforço sem esforço, a ação sem ação. Eles usam esses termos contraditórios exatamente para apontar uma certa verdade, que um caminho significa que há uma meta, e a meta tem de estar no futuro. Você está aqui e a meta está lá, e entre você e a meta, um caminho é necessário, uma ponte para unir você. A própria ideia de um caminho significa que você ainda tem que chegar em casa, que você ainda não está em casa. O caminho sem caminho, o caminho do Zen, o caminho da iluminação, tem uma revelação totalmente diferente a fazer. Uma declaração totalmente diferente e de imenso valor. Qual é? Você já é. Não há nenhum lugar para se ir e nenhuma necessidade de ir. Não há ninguém para ir, inclusive. Nós já somos iluminados. Então, isto só pode acontecer em um instante, porque é uma questão de acordar aqui e agora. E não lá. Porque lá é um pensamento acontecendo aqui e agora. Então, não tem lá. Não tem lá e não tem lá. E não adianta tu pensar em lá, porque não é lá. É tu pensando aqui, numa história. Não adianta. Não tem chance, tu não escapa do aqui. Só que tu não pode escapar do aqui consciente de que tu não pode escapar do aqui. Essa que é a coisa. Consciência é a coisa mais óbvia que tem. Mas ela só se torna realmente a obviedade quando a consciência se dá conta dela mesma. Mas ela está sempre funcionando. Senão não teria vida. Ela está sempre aí. Agora, tu sabe que ela está sempre aí? Tu está consciente de que ela está sempre aí? Estar consciente de que isso está sempre aí é estar consciente do belo, do bem, da beleza, da poesia da vida que está sempre aí. Por quê? Porque tudo é consciência. Tudo. E o resto são os objetos que aparecem dentro dessa geleca chamada consciência, dentro dessa piscina. A piscina está cheia de coisas. Eu já ia dizer, parece, me lembrei do Cazuza. A tua piscina está cheia de bolinhas, de, né, boias. Várias coisas dentro da piscina. Imagina que a água da piscina é consciente. A água da piscina é a consciência. E todas as coisas que estão dentro da piscina são objetos que a piscina está tomando consciência. A piscina toma consciência de todos os objetos que estão dentro da piscina. Porém, esses objetos também não estão separados da piscina, eles nasceram da piscina. Essa é a diferença, eles não vieram de fora. Eles vêm de dentro da piscina do oceano da vida. Então, olha só, de dentro do oceano da vida surgem os objetos, e quando eles surgem, esse mesmo oceano está consciente disso. E isso vem, surge e desaparece. Aonde? Nisso mesmo, que está consciente. Por isso que o que está consciente permanece. Por exemplo, o oceano da vida agora está se dando conta desse momento. Pronto, desse momento. Esse momento agora não está sendo feito por nenhum de nós. Ou tá, tu está fazendo esse momento, ou esse momento está te fazendo. Olha só, esse momento e esse contexto está te fazendo pensar determinadas coisas. Esse momento e esse contexto está te fazendo não pensar determinadas coisas. Esse momento e esse contexto está fazendo o teu corpo ficar do jeito que ele está. Esse momento e esse contexto está gerando
essa voz aqui. Esse momento e esse contexto está gerando um escutar por parte daqui e de todos os ouvidos. Aí. Então, existe um escutar, existe um falar, existe um respirar, existe tudo isso acontecendo, porque consciência é. Porque consciência faz isso tudo, e não tu. Porque tu não respira por ti, tu não pensa por ti, tu não caminha por ti. Tudo vem através de um pensamento. Tu não levanta para caminhar sem um pensamento. E esse pensamento, eu vou caminhar agora, tu não escolhe. Ele aparece devido à circunstância que tu tiver. Se não tiver uma circunstância para te levantar, tu fica sentado. Claro. Se tiver uma circunstância para te chorar, tu vai chorar. Se tiver uma circunstância para te rir, tu vai rir. Todas as coisas acontecem assim, espontaneamente. A pergunta é, como as coisas podem acontecer mais harmoniosamente nesses altos e baixos? Bom, aí tu tem que acrescentar uma coisa, e essa coisa é consciência. Consciência dos altos e baixos. Consciência da mente. Consciência do corpo. Consciência da vida. Consciência o tempo inteiro. E aí, bom, bem como a física fala, o observador muda o objeto observado. O observador muda o objeto observado. Aqui, nesse caso, o observador é a consciência. E o objeto observado pode ser o meu corpo, pode ser pensamentos, pode ser uma ação que eu vou tomar, uma emoção, um sentimento. Quando a consciência se alinha e percebe sem resistência o objeto observado entra numa outra vibração. É por isso que quando a gente traz essa atenção, ó, para o corpo, para a mente, a gente fica assim, com essas carinhas de nuvem. Tudo com cara de nuvem. Hã? Como uma metáfora, sim. Sim. Seria a mesma coisa do exemplo da piscina que eu disse, ela está sempre olhando para ela mesma. Ela está sempre olhando para ela mesma. Mas de vez em quando ela esquece dela mesma e se identifica com um objeto. Esse, por exemplo. Ela esquece dela mesma e se identifica com um objeto. Ela lembra dela mesma através de um objeto que ela mesma cria, que é um corpo. Só que numa certa fase, o corpo e a mente acham que estão separados daquilo e eles acham que é eles que pensam e eles que fazem toda a coisa. Na verdade, quem está fazendo o tempo inteiro é a consciência. Em outras palavras, é ninguém. Eu sou ninguém. Eu sou ninguém. Todos ficam. De saber que não é tu que faz. Eu fiquei assim, eu fui para outro mundo. Eu fui, isso mudou a minha vida. Que mundo? É. Não, eu fui para o mundo real. Que mundo real? É a consciência. Eu sou consciência. É incrível. É absolutamente incrível. É. Alguém mais? Aninha, como é que foi para ti? Ótimo. O corpo foi a âncora. Ó. É a mesma coisa. E como é que ficou o teu corpo do início para o final? Houve alguma
diferença de sensação de tu sentindo o teu corpo? Talvez um pouco mais de consciência do corpo mesmo, de sentir o corpo todo, assim. E leveza. Leveza. E a mente, como é que estava? Nos momentos, a mente estava quase pronta, mas e tá, né? Com essas historinhas que vem assim, sem foco, né? Movimentações, mas quando eu dei atenção pro corpo, a mente é isso aí. É isso aí. Às vezes as pessoas não entendem que tem vários caminhos para a gente atingir esse reconhecimento da paz e da consciência. Um dos caminhos, por exemplo, é assim, ó. A gente pode ir... O caminho direto é o caminho onde tu vai pela consciência. Tu não vai pelo corpo e nem pela mente. Tu vai pela consciência. Ou seja, é o mais rápido que tem. Tu nem perde tempo de ir pelo caminho do corpo e da mente. Só que cada um de nós, cada grupo de pessoas, vai ser atingida mais fortemente por um método que outro. Esse do corpo, isso é muito maravilhoso. Eu não tinha percebido a profundidade disso ainda. Porque se tu perceber o teu corpo, tu vai notar que teu corpo é uma coisa quando tu tá assim, ó, de olho aberto e se relacionando com as pessoas e no mundo. Uma coisa é o teu corpo assim, outra coisa é quando tu fecha os olhos e te aquieta. Quando tu tá de olho aberto, a ideia que tu tem de ti mesmo é a mesma ideia que tu tem quando te olhou no espelho. Tu tem uma ideia, por exemplo, tu tem uma ideia de ti, óbvio, do teu rosto, do teu corpo, porque tu te olhou no espelho, porque aqui a gente não tem como se ver. Quando a gente penetra em qualquer coisa, a gente vai chegar no vazio. Em qualquer coisa. Por isso esse caminho investigativo, de inquirir, de investigar. Tu pode investigar o teu corpo. Como que tu investiga o corpo? Como a gente fez. Fica quietinho e começa a notar ele. E aí tu nota várias coisas nele, o peso do corpo, a energia. Onde é que está solto, onde é que não está. E é incrível, porque quando tu começa a olhar para o teu corpo de olhos fechados, em primeiro lugar, uma grande diferença aparece. Teu corpo de olhos fechados é uma energia. Tu não sente da mesma forma que tu sente. Não tem... Exato. Perde a forma. Tu não tem uma mão que acompanha o braço. Às vezes tu não tem mão. Tu lembra de uma mão. Tu diz assim, não, eu tenho mão, mas eu não estou sentindo mão, então eu não tenho mão. Eu não tenho mão. A tua experiência direta é que tu não tem mão. A tua experiência de memória é que tu tem mão. Olha que é construção. A ideia é que tu tem mão, que tu tem cabeça, que tu tem isso, é tudo construção da mente. Se tu para quieta, tudo isso começa a se desmanchar. Então, tu tem que estar usando a tua mente constantemente. Saca? Olha o segredo. Tu tem que estar usando a tua mente constantemente para que tu permaneça fora da casinha. E tu tem que desusá-la um pouquinho para que tu volte para a casinha. Voltar para a casinha significa desaparecer como ente tenso. Só sobra leveza. Consciência é leveza. Então, se tu observar o teu corpo de olhos fechados e ficar no corpo, tu atravessa primeiro a ideia, a imagem do corpo que nós temos, da memória, tu vai para energia, vibração. É só uma vibração, tu sente uma vibração aqui e acolá, no corpo. Mas não é um corpo. A tua experiência direta já não é um corpo, a tua experiência de energia. E tu pode ir mais fundo. Se tu continuar prestando atenção nessa energia, tu vai chegar a um vazio.
tu vai chegar a uma noção de que, poxa, aqui agora eu não tenho corpo, eu não sou um corpo. Tanto vê, é muito interessante que tu use o teu próprio corpo para perceber que não tem corpo. Que louco, né? Que tu use a tua própria mente para perceber que não tem mente. Que louco. Agora, como é que tu faz tudo isso? Só tem uma coisa o tempo inteiro. E é tu, tu mesmo. Consciência. É tu mesmo, o tempo inteiro. E olha que incrível. Tu relaxa aqui agora, ó, e tu volta à sensação de plena e completa liberdade. Agora. E é incrível, né? Como essa liberdade só existe agora. Está todo mundo querendo essa liberdade. Mas no futuro. Mas o futuro é uma construção do pensamento. Não tem liberdade no futuro, porque isso é uma construção. Não tem liberdade, porque tu vai ter que fazer alguma coisa para ter liberdade. E fazer alguma coisa é mente. Quem é que faz? Tu não precisa fazer nada para perceber a tua liberdade, porque tu já é livre. Agora, todo mundo quer ser livre mentalmente. Não tem como. Todo mundo quer ser livre corporalmente. Não tem como. Não tem como tu não sentir as coisas que fazem parte do corpo. Não tem como tu não sentir as coisas que fazem parte da mente. Mas o que isso tem a ver contigo? O Osho dizia, um sannyasin é aquele que morreu. Ninguém sabe que ele morreu. Mas ele morreu. Ele morreu como ente igual a todas as pessoas que ficam buscando a felicidade num projeto, numa construção, no tempo. Se tu busca a felicidade no tempo, tu não é um sannyasin. Sannyasin é isso. Se tu te deu conta uma vez, pronto. Não busque a felicidade no tempo. Aliás, não busque. Não busque. Qualquer tipo de acontecimento tem a ver com o tempo, tem a ver com a mente. Aquilo que nós somos não é um acontecimento. E é o que a gente abre quando vem aqui conversar. A gente abre a cortina e de repente a gente se vê. É isso? É isso? Bom. Vamos embora. Bom. Então, tu vê como é delicado isso, né? Que a gente precisa estar reunido aqui, eu ajudando vocês, vocês me ajudando, para que a gente possa perceber mais uma vez a singeleza do que nós somos. E para que a gente possa viver com mais paz, com mais tranquilidade e com menos brigas internas. Porque quem é que briga contigo? Tem que ter dois para brigar. Tem que ter dois para brigar. Se tu está brigando contigo, tu está redondamente iludido. Como é que tu pode brigar contigo? Essa é uma boa questão. Como que a gente pode brigar com a gente? Porque é óbvio que quem está brigando não tem nada a ver com a gente. É um discurso da tua própria mente. São discursos opostos, criando personagens dentro da mente. Sendo que no aqui e agora não tem discurso, não tem construção, não tem nada. Tem o quê? A fonte de todas as ações e de todas as coisas está aqui agora. Essa força, esse poder. Por isso que o Osho é um pega-ratão do Osho, mas é uma verdade também quando ele diz assim, vocês são todos iluminados, vocês estão adiando isso. Todo tempo eu estou esperando aqui que um acorde na minha frente. Todo tempo, todo tempo. Então amanhã eu volto para mais uma conversa com vocês, para esperar que alguma coisa aconteça. Talvez não aconteça, depois eu volto de novo para mais um. Porque é isso. Ele diz a verdade, todos são iluminados, mas é que é tão ínfimo esse espaço que não tem espaço para perceber. Se tem espaço para perceber o agora, tu percebe
já, pá. Agora, se não tem espaço, tu não vai perceber agora. Aí tu vai estar buscando o quê? A tua iluminação na manhã. Claro. Ou através de alguém, ou através de um pensamento. Por quê? Pela tua incapacidade de ver agora. O que que tu precisa agora? Entrar nesse vão, é um vão. Tu entra nessa lacuna, assim. É um vãozinho que está te esperando. Entre os tijolos, assim, tem um vãozinho. Tem que entrar nesse vão. Porque os tijolos são as paredes que criam os pensamentos e que nos isolam dos outros e da vida. Não é? Então, tu vê, o único momento que a gente realmente vê iluminação é agora. Mas daqui a pouco, já sai daqui, pá, iluminação, o que é iluminação? Pá, eu não estou iluminado, ah, eu estou iluminado. Ah, pronto, tu foi para o tijolo. Foi para o tijolo de novo, saiu do vão, saiu do vazio e já está com alguma busca de novo. Porque quando os mestres falam, termina a tua busca, eles não estão só falando de busca espiritual, estão dizendo, termina toda a busca que impede tu de curtir o momento, de valorizar esse instante, qualquer busca. Por dinheiro, por mulher, por homem, por namorado, por... O que quer que seja. Para a tua busca por meio segundo e olha. É isso que ele está dizendo. O que tu olhar, o que tu vê é iluminação. É onde tu não está. Quando tu não está, tem iluminação. Quando tu está, tem tempo. Porque tu é mente. Então, quando tu não está, tem espaço. Quando tu tá, tem tu, contando o tempo, fazendo toda a história. Ananá, nhenhenhé, é assim, é assado. Pode não ser assim nem assado, tu tá construindo isso com a tua cabeça, então provavelmente tu vai buscar isso na vida. Tu vai encontrar em algum lugar aquilo que tu tá plantando na tua mente, vai encontrar. A diferença é que o meditador tá tão aberto que ele encontra coisas que ele nem procurou. A diferença é que o meditador está tão aberto que ele encontra coisas que ele nem procurou. Normalmente, tu encontra coisas que a tua mente procurou. Tu quer te formar na faculdade, aí tu te forma na faculdade, mas a tua mente procurou isso, não é uma surpresa. Agora, o que eu vejo é que realmente esse alinhamento na consciência gera surpresas. Mas parece que o ser humano não gosta muito de surpresa, ele gosta de uma vida bem desenhada. Tudo direitinho, bem segura. Aí a surpresa não vem, fica muito difícil. Vivendo nos tijolos ali, tijolo constrói coisas. E tem que ter espaço, não pode ter muita construção. Então, a habilidade nossa é entrar para esses espaços sem construção, conscientemente, mais e mais, mais e mais.